Oi, gente, tudo bem com vocês? Estamos de volta para mais um vídeo e hoje, finalmente, né, vim trazer resenha para vocês de WeDo, que é uma marca que eu já tinha que ter trazido resenha para vocês, acredito que há mais de ano, gente. Faz mais de ano que eu tenho esses produtos aqui, inclusive tem um passo a passo que eu gravei no ano passado. E desde então, né, eu venho utilizando os produtos, dei uma pausa, voltei a utilizar de novo. E hoje vamos falar aí sobre alguns produtos dessa marca, né, que é uma marca do grupo Vela, uma marca vegana, né, tem proposta de trazer um resultado profissional de tratamento para os nossos fios, sem agredir o meio ambiente, ou agredindo o mínimo possível. A marca toda é vegana, cruelty free, as embalagens são 100% recicláveis e boa parte da sua composição são recicladas. Os produtos não possuem sulfatos, petrolatos, parabenos, nem silicones na sua composição. São produtos que vão trazer um resultado de tratamento para o nosso cabelo, realmente. Né, em virtude da composição dos ativos de tratamento presente na formulação, que é uma formulação mais limpa, né? Ela segue a proposta Clean Beauty, que é aquela beleza mais limpa com ativos na formulação do produto, somente ativos que realmente vão atuar no processo de tratamento do nosso cabelo e ativos, né, básicos para manter realmente a formulação do produto, como a sua textura, conservação e estabilidade realmente do produto. E essa marca tem três linhas voltadas aí para tratamento dos cabelos, né, de espessura fina, espessura média e espessura grossa, voltada para cabelos mais ou menos sensibilizados. E eu tenho alguns itens, né, das linhas pra gente falar aqui hoje no nosso vídeo. Tenho o shampoo da linha Rich Repair, que é uma linha voltada para cabelos de espessura média grossa, também para cabelos mais sensibilizados e ressecados. A máscara da linha Moisture Shine, que é uma linha voltada para cabelos de espessura normal a média, né, cabelos que são sensibilizados, mas não tão sensibilizados assim. E tem o condicionador da linha Light Soft, que é uma linha voltada para cabelos finos e para cabelos com danos não tão severos, né? Não tão sensibilizados. Além disso, a gente também vai falar sobre o tratamento noturno, sobre, né, o Balm Protection, que é esse produtinho aqui, e tem também o sabonete, que é um produto que eu comecei a utilizar assim que chegou e não tem mais para contar a história, mas eu tenho um passo a passo gravado utilizando ele pra gente conseguir visualizar direitinho. Eu vou falar então para vocês dos itens de acordo com a ordem de aplicação nos cabelos. A gente vai começar então falando sobre o tratamento noturno, né? Ele vem aqui nessa embalagem de 100 ml. Como eu falei para vocês, os produtos não possuem parabenos, sulfatos, petrolatos, silicones, com a exceção do shampoo, que é o único liberado para técnica de low poo, né? Já que a gente não tem shampoo no poo, os demais itens são todos liberados low e no poo, inclusive, né, o tratamento noturno. Ele vem aqui nessa embalagem de 100 ml. É pouquinha quantidade se a gente for olhar, né? 100 ml. Mas como é um produto mais concentrado, tu não precisa utilizar muita quantidade. Tanto é que eu já tenho ele há um bom tempo e ainda tem produto para continuar utilizando. Ele tem a manteiga de cupuaçu aí na sua composição, que vai ser responsável por trazer esse resultado de nutrição e fortalecimento para o nosso cabelo. É um produto voltado para cabelos mais ressecados, sensibilizados. E como ele tem essa composição puramente nutritiva, né? Porque além da manteiga de cupuaçu, a gente tem também aqui na sua composição o óleo da semente do girassol e temos também a vitamina E. É um produto excelente para quem tá com excesso de resistência, para quem tá com aquele cabelo bem áspero, sabe, aquele cabelo quebrando realmente porque tá muito resistente, ou para você que exagerou aí nos tratamentos reconstrutores, né? Pelo que eu ouvi a galera comentando, o pessoal tá forçando um pouco a barra aí nas reconstruções. Então é um tipo de tratamento, né, excelente para esse tipo de fio, ou também para um cabelo bem poroso, bem ressecado, bem armado, que queira maleabilidade e maciez. Ele traz um resultado mais aveludado para o nosso cabelo. E a recomendação do fabricante é para você utilizar então durante a noite, né? Antes de dormir, na verdade, aplicar no cabelo e dormir, que durante o sono o tratamento vai realmente agir nos fios, trazendo muita maciez, maleabilidade, essa nutrição que cabelos extremamente ressecados precisam. Você pode aplicar no cabelo seco ou no cabelo levemente úmido. Eu não gosto de aplicar no meu cabelo úmido, não gosto da sensação de dormir com o cabelo úmido, não acho saudável. Acho que o ideal é aplicar realmente no cabelo seco, comprimento e pontas. No dia seguinte, se o seu cabelo estiver muito ressecado, você pode deixar o produto sem precisar enxaguar. É mesmo quando o meu cabelo estava bem ressecado, era uma forma de uso que eu não gostava de utilizar, porque ele dá aquela sensação de cabelo meio, sabe, encebado, de cabelo pesado. Não é um produto que tem um deslize bom também durante o processo de aplicação. Porque geralmente, quando a gente aplica produto no cabelo seco, o cabelo fica mais colado, sabe, mais grudado. Com esse aqui também acontece isso. Então, eu gosto de aplicar no meu cabelo seco. No dia seguinte, eu gosto de lavar o cabelo, né? Lavar o couro cabeludo, puxar somente a espuminha aí para comprimento e pontas. E dependendo do quão ressecado tá o seu cabelo, você pode condicionar o cabelo.
cabelo ou pode aplicar um tratamento e na sequência condicionar também. Como eu tinha utilizado um finalizador que tinha deixado meu cabelo bem ressecado um dia antes de utilizar essa linha, eu optei por lavar o cabelo, passar máscara de tratamento e condicionar na sequência, né? O resultado é esse que vocês estão vendo. Estou no dia seguinte, a gente tá numa época bem chuvosa aqui na região que a gente mora, né? Passou o dia chovendo ontem, antes de ontem. Então é uma linha que naturalmente já não controla o meu frizz. E como os dias tá mais chuvosos ainda, né, tá esses dias mais úmidos, o frizz fica aí, né, a todo vapor. Mas a gente vai falando a respeito disso aí, né, no decorrer do nosso vídeo. Na sequência, eu vim então com a aplicação do shampoo. O meu vem aqui nessa embalagem de 300ml. O shampoo é da linha Rich Repair, né, que como eu falei pra vocês, é uma linha voltada pra cabelos mais ressecados, mais sensibilizados, para cabelos de espessura média a grossa. Ah, uma coisa que eu gostaria também de falar com vocês a respeito dessa linha é a fragrância. Eu acho que todos os itens têm a mesma fragrância, que pra mim é uma fragrância super agradável, amo de verdade, mas é uma fragrância forte. Eu acho que quem tem alergia talvez não consiga utilizar, pelo menos não quem tem alergia assim muito forte. Eu tenho alergia, mas a minha é mais suave, então eu consigo utilizar bem tranquilamente, só que me dá umas crisezinhas de espirro durante o processo de aplicação. Acho que é interessante comentar sobre isso com vocês. O shampoo vem então aqui nessa embalagem, ele é um shampoo transparente e um shampoo de limpeza suave. Tu sente, né, ele faz bastante espuma, só que ele faz uma espuma leve, mesmo sendo um shampoo que não tem sulfato aqui na sua composição. Faz bastante, eu acho o rendimento dele até bom, só que aquela espuma mais levezinha, é um shampoo que tu sente o toque do cabelo mais aveludado, não sente que ele limpa demais, ele não vai trazer essa higienização mais profunda pros fios, e traz um resultado de cabelo maleável, sabe, de cabelo bem molinho realmente. Não é um shampoo que deixa o meu cabelo bem deslizante, eu sinto que ele dá uma leve embaraçada em alguns cabelos aqui no topo da minha cabeça. Quando eu comecei a utilizar ele, eu não gostava do resultado dele. À medida que eu fui utilizando com mais frequência, foi que eu fui realmente me adaptando, e atualmente é um shampoo que eu gosto, mas não acho um shampoo maravilhoso. Eu acho que não seria um shampoo assim que eu, né, investiria meu dinheiro pra continuar utilizando, porque ele traz um resultado bom, mas a gente tem shampoos que conseguem trazer um resultado melhor pros cabelos. Mas se a tua intenção é um produto natural, um produto vegano, com embalagem 100% recicláveis, e boa parte reciclada, 75% reciclada, é um produto que tu vai gostar, porque ele traz um resultado bom, só não traz assim um resultado maravilhoso no meu ponto de vista. Na sequência, a gente vem com a aplicação da máscara de tratamento, né? Essa aqui é a Moisture Shine. A minha vem aqui nessa embalagem de 150ml, mas tem embalagem, se não me engano, de 400ml. Ela é uma máscara de nutrição. Ah, outra coisa que também tenho que falar a respeito do shampoo, né, gente? É o ativo que a gente tem aqui na composição dele, é o extrato da raiz da mandioca, que tem essa proposta de trazer um resultado de fortalecimento para os nossos fios, tá? É um shampoo que vai ajudar a combater a quebra capilar. Então, pra quem tem o cabelo bem sensibilizado, é uma boa opção. E também ajudar no processo de fortalecimento dos fios desde a raiz. Agora sim, vamos falar a respeito da máscara de tratamento, né? Ela vem aqui nessa embalagem de 150ml e é uma máscara amarelinha, né? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Tem uma textura fluida, não é uma máscara aguada, mas ela tem uma textura bem fluida. Eu acho que vocês podem ver que a gente vai virando o pote e ela vai escorrendo com bastante facilidade. Tem uma textura assim que parece uma manteiguinha, bem leve, bem suave. A fragrância é muito boa, gente, muito agradável. É uma máscara que tem um bom deslize, ela condiciona e desembaraça o cabelo rapidamente. Não vou dizer instantaneamente, porque não é aplicando e já desembaraçando. Mas ali uns 5, 10 segundos mais ou menos, o cabelo já fica macio, já fica maleável, ela desembaraça super facilmente os fios. Como ela não tem silicone na sua composição, ela faz um pouquinho de espuma durante o processo de aplicação. E o tempo de ação recomendado pelo fabricante, né, pra máscara agir nos fios, é de 3 a 5 minutos. Acho que 5 minutos ela já traz um resultado muito bom. E é um tipo de tratamento que eu sinto que quanto mais ressecado tá o meu cabelo, melhor é o resultado de tratamento que ela traz pros meus fios. Eu utilizava, né, essa linha quando eu tinha o meu cabelo ali com Marsala, que foi uma época que meu cabelo ficou bem sensibilizado, e era uma linha que trazia um resultado maravilhoso. Atualmente eu tava utilizando e tava gostando do resultado, mas não tava achando tão bom assim, né? Até que eu utilizei esse finalizador que ressecou meu cabelo, utilizei a linha novamente, e o resultado foi incrível, gente. É uma máscara que no meu cabelo traz um resultado bem desembaraçante e condicionante. Quanto mais sensibilizado, quanto mais ressecado, quanto mais áspero tá o meu cabelo, mais maciez e sedosidade eu sinto com a aplicação dela. Quanto menos ressecado tá o meu cabelo, menos condicionamento eu sinto com a aplicação da máscara de tratamento. Coisa que a marca diz que é normal, tanto que ela recomenda, né, se você sentir necessidade, utilizar um condicionador na sequência.
Outra coisa que eu acho que é interessante mencionar para vocês é que a marca disse que você pode combinar os tratamentos aí das linhas para ter um melhor resultado no teu cabelo, porque elas foram formuladas realmente para se conversarem entre si. Então dá tranquilamente para utilizar o shampoo de uma linha, a máscara de outra linha, o condicionador de outra linha, dependendo, claro, da necessidade do teu cabelo. É uma máscara que eu gosto bastante do resultado, né? Que por não conter silicone na sua composição, que é uma coisa que eu amo, eu sou viciada em silicone, confesso para vocês, mas ainda assim é uma máscara que traz um resultado maravilhoso de maciez, sedosidade. Ela realmente diminui a estática que o shampoo ocasiona no nosso cabelo, deixando o fio bem deslizante. Só não sinto aquele polimento, porque isso realmente acontece mais em virtude de silicones, né? Que a gente não tem presente aqui na formulação. É uma nutrição que consegue trazer esse resultado de nutrição com leveza para os nossos fios, por isso eu não sinto que seja uma máscara que controla volume, né? Meu volume tá aqui e ontem, no dia que eu fiz o tratamento, tava maior ainda. Vou mostrar o resultado para vocês. E também não sinto que controla muito bem o frizz, nem no dia do tratamento, nem no dia seguinte, quando os dias estão mais úmidos. Se você mora em uma região mais seca, eu acho que ela vai dar conta tranquilamente. Aqui realmente está bem chuvoso. Gosto bastante do resultado dela, traz aquela ação bem condicionante, de muita maciez, sedosidade e maleabilidade para o cabelo. Se você sentir muito condicionamento durante o processo de aplicação, você não precisa aplicar condicionador na sequência, né? Caso contrário, você pode aplicar o condicionador. E hoje eu venho falar com você sobre o condicionador da linha Light Soft, né? O meu vem aqui nessa embalagem de 250 ml e ele tem como ativo de tratamento aí na sua composição a água de bambu, que é naturalmente ativada, que vai trazer um processo de fortalecimento para os nossos fios e também auxiliar nesse processo de hidratação. Ele é um condicionador branquinho e esse aqui sim tem uma textura bem fluida, bem molenga, sabe? Eu não curto muito esse tipo de textura, mas ele funciona bem nesse processo de condicionamento. Doa muito mais maciez que a máscara de tratamento, doa mais condicionamento também, deixa o fio bastante maleável, bastante molinho, dá uma sensação beirando desmaia-fios, né? Dependendo do quão ressecado tá o teu cabelo, eu acho que melhor vai ser o resultado de condicionamento que ele vai trazer para os fios. Fragrância é a mesma da linha, a fragrância é super forte. É um condicionador que também faz um pouquinho de espuma durante o processo de aplicação, mas ele funciona bem. Eu gosto de aplicar no meu cabelo e deixar agindo pelo menos 2 minutinhos para sentir, né, que ele traz mais maciez, mais sedosidade. E ele realmente traz um polimento incrível para o cabelo. Dá para utilizar em conjunto com a máscara de tratamento e também dá para utilizar sozinho e ainda assim ter um resultado maravilhoso de condicionamento, porque ele realmente funciona nesse sentido. Trazendo um resultado de maciez e sedosidade, assim, mais hidratante. Não sinto que seja um produto que traz esse resultado nutritivo como a máscara de tratamento, já que também a composição é diferente. Acho que vai ser excelente para quem tem cabelos mais fininhos. O meu cabelo é bem grosso e ele consegue dar super conta do recado, tá? Então acho que quem tem cabelo mais fininho vai amar o resultado dele, mas quem tem cabelo grosso e quer um condicionador mais leve, mais suave, também vai gostar bastante do resultado. Outro produto que eu quero falar com vocês é a respeito do Protection, né, do Balm Protection, que vem aqui nessa embalagem de 25 gramas. Ele é um produto voltado para proteger as pontas dos nossos cabelos, né, comprimento e pontas, ajudar no controle do frizz e também pode ser utilizado para hidratar os lábios. Ele tem um óleo de amêndoa doce na sua composição e ele tem essa textura aqui que realmente parece uma cerinha. Quando tá mais quente, ele fica mais oleoso, sabe? Parece que vai derreter, como se fosse uma manteiga. E no inverno, né? Agora não, a gente não tá no inverno ainda, né? A gente tá no outono, mas já tá um clima mais frio. Ele fica assim, ó, mais consistente. Eu gosto de pegar uma quantidade, né? Passar nas mãos, emulsionar e aplicar em comprimento e pontas. Ele traz um resultado assim de cabelo bem polido, bem nutrido. O ideal é não aplicar muita quantidade, porque ele pesa com facilidade também. E ele ajuda no controle do frizz e traz essa proteção pro nosso cabelo. Lembrando que a proteção contra, né, agressões naturais, não proteção térmica, porque como ele não tem silicone na sua formulação, não é um produto voltado para você aplicar no cabelo e secar o cabelo, por exemplo, com secador, usar chapinha ou babyliss. Como a marca também diz, né, ele pode ser utilizado para hidratar os lábios. Eu acho que para um lábio assim que seja ressecado, mas não tanto, porque para os meus lábios ele não dá conta, só dá conta realmente para manutenção. A única coisa que consegue hidratar os meus lábios, gente, é Bepantol Derma. Não tem outra coisa ainda que eu utilizei que conseguiu dar conta do ressecamento que eu tenho na boca. Mas é um produto bom para dar uma lubrificada, né? Deixar macio ali. Mas se você tem aquele lábio extremamente ressecado,
Acho que ele não vai dar conta. Esse aqui seria um produto que eu não compraria porque, né, não vejo tanta utilidade assim. Dá para utilizar ali nas pontas do cabelo, né, pouquinha quantidade, senão já fica com um aspecto um pouco desagradável, um aspecto assim mais engraxado, mais encebado. Mas para quem gosta, né, para quem faz penteado e quer dar aquela controlada no frizz, eu acho que ele vai muito bem. Para hidratar o lábio, né, esse aqui não supriu muito a minha necessidade. Outro produto que eu também recebi da marca foi o sabonete, né, que é um sabonete em barra, um shampoo em barra, na verdade, que pode ser utilizado como shampoo e como sabonete corporal. Ele é um produto 100% reciclado e sem nada de plástico. Vem na caixinha, né, feita de papel, e ele é um sabonete, né, um shampoo em barra que tem a proposta de render muito, até 80 lavagens. Eu não achei o rendimento muito bom, tanto que ele acabou rapidinho. Eu comecei a utilizar como shampoo, acho que não é assim um não é porque eu não tenho muita experiência também com shampoos em barra, gente. Então talvez eu esteja sendo injusta aí com a minha avaliação, mas eu não achei que é um shampoo que tem um bom rendimento. Né, eu tinha uma certa dificuldade em espalhar ele pelo meu couro cabeludo para promover esse processo de higienização. Como sabonete, ele é maravilhoso, traz aquela higienização bem suave realmente para o corpo, deixa a pele bem aveludada, mas igual ele também acabava rapidinho, tanto que eu acho que ele não durou um mês. Só que tava eu e o Daniel usando também, né, tem essa questão. É um sabonete que eu gostei, gostei bastante do resultado dele, mas não achei assim um rendimento tão bom. Pra shampoo eu não usaria, usaria mais realmente para lavar o corpo, porque ele traz essa higienização mais delicada, mais suave. E é um produto que traz um resultado bom, o cabelo não fica ressecado, fica um cabelo também com toque deslizante. Claro que não fica, né, extremamente molinho, extremamente macio, traz aquela higienização mais suave. Ele também é liberado aí pra técnica de low poo, né, não tem sulfato na sua composição. Então ele traz essa higienização suave, só que ao mesmo tempo deixa levemente embaraçado o topo da minha cabeça, que alguns shampoos liberados pra low poo trazem realmente esse resultado. Gostei, mas não amei. Talvez compraria uma boa promoção para utilizar realmente na pele do corpo, que como sabonete realmente foi o resultado que eu mais gostei. E esses foram então os produtos, né, da marca que eu recebi para utilizar tanto no cabelo como também no corpo. Hoje eu tô utilizando shampoo, máscara de tratamento. Na verdade, apliquei o tratamento noturno no dia anterior, depois lavei o cabelo, apliquei a máscara e o condicionador. Estou no dia seguinte. O resultado, gente, que a linha me traz é sempre de um cabelo muito brilhoso. Ela traz esse resultado de cabelo tratado. Eu amo o resultado que ela traz para as pontas do cabelo, mas como eu mencionei para vocês, não é uma linha que controla o meu volume e muito menos que controla o meu frizz. Isso porque eu acho que o indicado pro meu tipo de cabelo, que é um cabelo muito grosso, seria realmente a linha Rich Repair, né, que é a linha voltada aí realmente para os meus fios. Como eu fui utilizando um item de cada linha, trouxe esse resultado de cabelo com mais leveza e o frizz não tão bem controlado assim. Acho que vai ser melhor, né, para um cabelo com espessura de normal a fina, vai conseguir trazer o um melhor resultado de controle de volume e controle de frizz, mas é uma linha que traz um resultado de tratamento para o cabelo. Eu gosto do aspecto que fica o meu cabelo. Se eu utilizasse um óleo finalizador, acho que melhoraria mais ainda esse aspecto, doando um pouco mais de peso, que eu não senti nem utilizando o balm, porque quando eu utilizo o balm assim, um pouquinho mais de quantidade, ele já deixa meu cabelo engraxado, eu acabo não gostando tanto. Então aplico um pouquinho a quantidade mesmo para trazer esse selamento para as pontas, que ele consegue trazer. Acho que quem tem aquelas pontas mais ressecadas, pontas duplas, e queira um produto para fazer o enluvamento, né, o encapamento aí desse fio, com certeza vai ter um bom resultado utilizando o balm. Mas comenta aqui para mim você que já utilizou o Idu, né, essa marca que eu vejo poucas pessoas falando. Acho que não se popularizou muito. Comenta aqui para mim se você já utilizou algum produto e qual resultado ele trouxe pro teu cabelo, né? E claro, qual o teu tipo de cabelo, porque como a gente sabe, o mesmo produto pode trazer resultados diferentes em cabelos diferentes, porque cada cabelo tem uma necessidade diferente. Se gostaram do nosso vídeo, não esqueçam de avaliar, deixar aquele joinha maroto, que isso ajuda muito a divulgar, ajuda demais ao crescimento do canal. Beijão e até a próxima!